tudo bem com vocês? Agora a gente vai fazer a questão das atividades 34, 35 e 36 de Ciências da Natureza, lá na página 176. A questão número 1 pede para vocês lerem o texto e depois responderem algumas perguntinhas. Então vamos lá. Primeira pergunta. Por que as queimadas naturais elas são importantes para o cerrado? Essas queimadas elas são importantes porque o fogo ele vai remover o mato seco que fica impedindo a luz solar de chegar ao solo. E as plantas precisam da luz solar para poder germinar. Então, muitas dessas espécies de plantas do cerrado, elas precisam do fogo para que as sementes possam germinar, porque esse fogo vai queimar o mato seco, que impede essa luz solar de chegar no solo, certo? Na próxima página, letra B. O que faz o controle das queimadas naturais, impedindo que o fogo se alastre? Por que esse fogo ele não vai se alastrar? Essas queimadas elas ocorrem em períodos de chuva. Então, o clima quente, ele combinado com a umidade do ar, produz raios que provocam os incêndios naturais. Só que logo depois vem a chuva que apaga o fogo, certo? Então, como é em período de chuva, o fogo é criado e logo vem a chuva para apagar esse fogo, certo? Por isso que essa queimada natural, ela não vai alastrar, tá? Letra C. Por que as queimadas causadas pelo ser humano são geralmente prejudiciais? Essas queimadas que o ser humano causa, elas não podem ser controladas. Elas podem se alastrar por grandes áreas da vegetação, tá? E incluindo as florestas que não têm essa adaptação para o fogo, certo? Igual o cerrado, ele já tem essa adaptação. Já outras vegetações não têm. Então, mesmo quando elas são controladas, as queimadas elas podem causar a morte de animais, vegetais e empobrecer o solo. Então, tem vegetação que já está preparada para alguma queimada, tem outras não, certo? Então, quando o ser humano causa essa queimada, ele não consegue ter esse controle, certo? Não é igual a queimada natural, que é em período de chuva e a chuva consegue apagar. Então, vamos lá. Descubra 2, né? Descubra as palavras do quadro a seguir. Termo que indica determinada característica capaz de permitir aos seres vivos sobreviver nos ambientes em que se encontram. A adaptação. Ela tá aqui, ó. Começa aqui, a gente vai marcar. Começa no A e vai até o O. A adaptação. B. Animais responsáveis pela polinização de mais da metade das plantas angiospermas que possuem flores. Então, quem são esses animais? São os insetos. Então, começa aqui no cantinho, no I, e vai até o S. É todo esse cantinho direito. C. Exemplo de inseto polinizador noturno. Um inseto polinizador noturno é a mariposa. Ó, M até o A aqui, mariposa. D. Exemplo de características das flores que atraem agentes polinizadores. O que vai atrair? O que é uma característica que atrai? O perfume, ó, do P até o E. E. Plantas que, apesar de realizarem a fotossíntese, elas vão se nutrir de pequenos animais, o que permite sua sobrevivência em ambientes de solo pobre, né? Quem são essas plantas? São as plantas carnívoras, elas se alimentam de pequenos animais ali, certo? Letra F. Tipo de folha modificada que reduz a transpiração, diminuindo a perda de água. São os espinhos. Começa aqui no final do perfume e vai até o S, ó. Espinhos, certo? Essas são as palavras que vocês vão encontrar aí. Próxima página, questão 3. É uma questão do Enem, tá? O manguezal, ele é um dos mais ricos ambientes do planeta pela sua grande concentração de vida, sustentada por nutrientes trazidos dos rios e das folhas que caem das árvores. Por causa da quantidade de sedimentos, além de restos de plantas e outros organismos misturados à água salgada, o solo dos manguezais tem a aparência de lama, mas dele resulta uma floresta exuberante, capaz de sobreviver naquele solo lodoso e salgado. Para viver em ambiente tão peculiar, as plantas dos manguezais elas apresentam algumas adaptações, como raízes respiratórias que crescem para fora do solo, o que permite absorver o gás oxigênio diretamente do ar. Então, a resposta correta é a letra E, tá bom? Questão 4.
Observe o esquema a seguir que ilustra um dos tipos de polinização em plantas angiospermas, feitas por insetos. Olha aí, ó. Uma abelhinha foi numa planta, pegou alguma coisa e levou lá para outra flor, certo? No esquema, a abelha é o agente polinizador, que vai até a flor em busca de alimento, atraída pelas flores coloridas e perfumadas. Ela acaba dispersando um elemento reprodutivo masculino, levando-o de uma flor para outra. Assinale a alternativa que contém o nome desse elemento. O que ela carrega de uma flor para outra? Os grãos de pólen. Então, letra C, ok? Próxima página aí, os exercícios propostos. Questão 5. Relacione as colunas. Então, polinização, solo pobre em minerais, clima seco e manguezal. Então, vamos lá. Onde eu tenho raízes escoras, raízes que aparecem para fora, é um manguezal. Então, primeiro aqui, letra D de dado. Onde eu tenho cores e perfumes? Na polinização. A polinização, os insetos necessitam que essas flores tenham cores e perfumes para atraí-los, para que aconteça a polinização. Plantas carnívoras. Onde eu tenho as plantas carnívoras? As plantas carnívoras, elas têm um solo pobre em minerais, certo? Por isso ela precisa se alimentar de pequenos animais para continuar sobrevivendo. Então, letra B de bola. Tronco de cascas grossas. Em lugares de clima seco, tá? Ele tem a casca mais grossa. Então, a ordem ficou D de dado, A de abelha, B de bola, C de casa. 6. A Vitória régia é uma planta amazônica adaptada ao ambiente de água doce. É uma das maiores plantas aquáticas do mundo. Sua folha circular é capaz de suportar até 40 quilos distribuídos pela superfície. Faça uma pesquisa sobre as adaptações comuns em plantas aquáticas que permitem que elas sobrevivam nesse ambiente. Então, como vocês devem ter pesquisado, essas plantas aquáticas elas podem ser encontradas em ambientes de água doce e salgada, tá? Podem apresentar estruturas que permitem que ela flutue sobre as águas, como pequenas bolsas de ar. Então, essas bolsas de ar fiquem embaixo para que ela consiga flutuar no rio, certo? Ou no mar. Então, tem tanto em água salgada quanto em água doce, certo? E aí, vocês devem ter encontrado mais algumas características delas, tá? Podem escrever. Bom, com essa atividade, a gente encerra hoje a apostila 4, tá bom?